Eu sou neto de Leônidas Fulgêncio, um dos fundadores do Clube Atlético Mineiro, e ele ficaria muito satisfeito em ver o Atlético aqui em Araçuaí pela primeira vez, trazendo alegria para as crianças daqui de Araçuaí, entendeu? E para todos nós atleticanos. Nós estamos aqui hoje na cidade de Araçuaí, fazendo um evento juntamente com a prefeitura local. Além da importância, né, do atendimento às crianças aqui na região, no norte de Minas, a gente também veio trazer o nosso querido Galo Doido, nosso mascote, nossa representação da torcida. A gente está querendo colocar exatamente isso, que o Atlético é do povo mineiro, de todas as regiões, de todas as localizações. É muito orgulho que a gente saiu lá de Belo Horizonte, veio aqui para Araçuaí, para trazer para essa entidade, para esse povo mineiro aqui, esse bem maior que a nossa torcida. Muito obrigado a todos, que seja um evento maravilhoso aqui com o Atlético Mineiro.